Olá! Bem-vindo à Experiência Detroit. Sou uma androide e serei sua anfitriã. Antes de começarmos, vamos fazer alguns ajustes para otimizar sua experiência. Detectamos estas opções de idioma no seu console. Estão corretas? Brasil. Idioma de texto, legenda sim, tá na legenda. Vamos só aumentar aqui e botar grande, né, galera? Ajuste suas configurações sim, de tela. Sim, foi. Agora foi. Brilho. Tá bom, assim. Eu sou meio seguido, tá, pra mim tá bom. Obrigada. Agora selecione seu perfil. Olha, meu perfil. Não desligue o console quando este símbolo for exibido. Agora você pode iniciar Detroit. Lembre-se, isso não é só uma história, mas sim o nosso futuro. Bem-vindo, agora sim, bem-vindo ao canal Padawan Gameplay. Esse que fala com vocês é o Padawan. É o seguinte, galera, eu tô jogando aqui Detroit Become Human. Não, Human, né? Human. Become Human. Human de humano, não de mulher. Vamos lá. Cara, eu gostei muito desse jogo. Esse jogo me lembrou um jogo da década de 90. Acho que foi 90. Ah, de 94, né? A moedinha. Década de 90, que era pro Neo Geo, que era sensacional. Então eu resolvi trazer esse jogo aqui no canal. Use o lado esquerdo para se mover. Ok. Vamos lá. Lado esquerdo para me mover. Estou me movendo. Aqui eu rotaciono a tela. Estou aprendendo, galera. Primeira vez que estou jogando. Eu nunca mais joguei um jogo desse estilo aqui. Desde que... Opa. Aconteceu alguma coisa aqui. Ajoelhar. Como é que eu faço? Use o controle direito para interagir. Mas como é que eu uso? Eu já sei. Mas como é o joelho? Direito. Por favor, salva minha menina. Quê? Vocês enviaram um androide? Senhora, vamos. Ih, mandaram um androide. Não façam isso. Vocês, por que não enviam uma pessoa de verdade? Encontre... Encontre o Capitão Allen, mas eu quero... Calma aí, como é que eu mexo aqui? Ajoelhar-se. Espera aí. Eu não sei como que eu ajoelho. Ah, para baixo. Beleza, entendi. Tá, beleza. Movimento certo para escolher. Salvar. Vamos salvar o peixe. Ah, caramba, eu tenho que fazer movimentos no joystick, cara. Bem maneiro. Bem maneiro mesmo, bem interessante. Muito bem, vamos continuar aqui. Encontre o Capitão Allen. Vou mandar aqui na cena do crime. Eita, segura R2 para consultar objetos. R2. Opa, mandou aqui um... Tem um cara ali falando. Vamos dar um rolê aqui na casa. Não dá pra acreditar. É, mandou um robô. E daí? Qual robô? Mandou um robô. Inteligência artificial. Encontra o capitão. O capitão é aquele ali que tá bolado. Tá mandando. Tá bolado. Com certeza é ele. Capitão Allen. X pra conversar. Capitão Allen? Meu nome é Connor. Sou um androide enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Ih, o cara tá muito bolado. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Vamos ver o nome do divergente. Você sabe o nome? Eu não faço ideia. Isso importa? Claro que Preciso de informações pra escolher uma abordagem.
Você sabe se o comportamento estava estranho antes disso? É, bom saber, isso é importante. Olha só. Ih, bolou. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de Android. Que isso? Ou eu vou dar. O cara tá muito bolado. Chance de sucesso, 48%. Entendo o que aconteceu, sabe a refeita do custo. Vamos lá. Localize a refém, vamos procurar aqui, primeira coisa. Interessante, use o controle para mover o cursor. Vamos analisar. Coletando dados. Munição calibre. Ah, interessante. Por que pá, foi tão rápido? Tem que segurar, entendi. Munição calibre 355, velocidade, energia, peso da bala e impacto. Ok. Opa, tem uma informação aqui. Comprimento é uma Black Hawk, ok. Reconstruir, eu posso reconstruir. Como é que é isso? Como é que será que é isso? Tem que segurar. É que os comandos tem que segurar. Ele está reconstruindo o lance R2. Ah, O cara. Pera. Vamos ali agora. Divergente pegou a arma do pai. Ah, bom saber disso, hein, galera. Ele reconstruiu. Ok. Saiu. Então o cara pegou a arma. Informações encontradas. Já está aumentando minha chance de sucesso. Entendo o que aconteceu. Vamos ver o que mais temos aqui na sala. Por enquanto, tudo ok. Tá com o cadeadinho ali. Vamos lá do outro lado de lá. Estamos andando pela casa, tentando encontrar. Tentando ver o vasculho do guarda-refém. Vamos no guarda-refém. Cacido, que jogo maneiro, galera. Chance de sucesso, cada segundo importa. Vamos tentar ser um pouco mais rápido aqui. Ouvir. Ah, tem que fazer um movimento aqui. Não, a criança não ouviu os tiros. Ah, interessante. Então. Aqui, ó. Aqui. Examinar. Tem que mandar um Ctrl C. Ih, peguei o tablet da garota. Deslize o touch para interagir. Ah, o nome do Android é Daniel. Divergente Daniel. Show, estaremos melhor juntos. Beleza. Então era um grande amigo dela. Tá ok, compreendido. Vou dar um spoiler aqui. Spoiler não, porque eu não sei, eu nunca joguei. Primeira vez que estou jogando, né? Acho que minha sucesso aumentou. Né? Será que o Android se apaixonou pela menina? Esquisito, hein? Mas sabe como é que é, né? O Android. Opa, vamos ver o que tá acontecendo aqui. Examine as vítimas. Vamos examinar as vítimas com certeza. Analisou a vítima, o pai. Sincronizando, coletando dados. Hemorragia no lobo superior do pulmão, pneumotórax. Ok. Opa, tem mais alguma coisa aqui? Não, é esse. Coletando dados, rim direito perfurado, lesão abdominal fatal. Ih, furou o rim, ferrou mesmo. O que mais? A mão tem alguma coisa? Opa. Falecido. John Phillips, altura, peso, horário de óbito previsto. Tá, ok. Esse aqui já foi. 3 de 4, mas cadê o outro? Aqui, ó. Hemorragia no lobo, filho do mundo, hemorragia interna. Ok, coletei todos os dados, vamos reconstruir a cena. Vamos reconstruir a cena e a gente vê o que está acontecendo. O pai estava ali sentadão, reconstrução. Vamos ver o que tinha na mão. O que tinha na mão? O pai estava segurando algo. Ah. O pai
cara estava segurando lá. Parecia um tablet. Será que é o tablet da garota? Por que tá dando reconstituição incompleta? Eventos analisados, espera aí. Deve ter alguma coisa que eu tô esquecendo. Não, já foi. Já fiz a reconstrução. A lista está incompleta, mas vamos lá. Vamos continuar. Não vou analisar não. Não, já analisei, peraí. Deixa eu sair fora. Vou mandar aqui que a menina tá lá. Tem o que aconteceu. Tem um cara ali no chão ali. Tem um cara aqui no chão. É um jogo bem complexo, hein, gente. Que isso, como assim, cara? O Vlad que tá aqui pra ajudar. Primeiro policial a chegar. Sincronizado, ventrículo direito perfurado e hemorragia interna. Cara, coitado do policial. Opa. Sincronizando. Oh, tem que segurar, peraí, esqueci. Vamos lá. Estifinato de chumbo sofreu de antemão, só um disparo. Então o cara conseguiu dar um disparo ainda. Vou botar no rosto. Falecido, policial Anthony Descartes. Altura previsto. Atualizando. O policial chegou a disparar alguma coisa. Tá dentro, tá rolando. Que imagem, galera. Que imagem sensacional. O que mais temos pra analisar aqui? Opa, ali tá. Opa, tem nós aqui no chão. O que será que é isso? Não, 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 não. Duas coisas aqui no chão. Me dá cobertura pra tirar ele. O que houve, cara? Sincronizando dados. Modelo colorido, rastro de sangue, a refém pode estar ferida. Isso é ruim, hein? Tem um negócio aqui, Wesley. Tava esperando o quê? A gente tem que apagar esse pé. O que será que esse é nosso azul? Sincronizando dados, modelo série. Ah, tá dando o nome do Daniel. Modelo divergente, PL600. Show! Já sabe o que é Daniel, o nome do cara. Vamos lá pra fora. Chance de sucesso, 50. Tá. Vamos lá pra fora, é isso daí. Acaba a brincadeira. Sai. Tem que dar o Hollywood aqui. Eita, acertou o cara. Chega perto ou eu me jogo! Não, eu imploro, não faz isso! Vai! Como que você vai salvar refém? Eu não sei. Oi, Daniel. Como? Meu nome é Connor. Como sabe o meu nome? Sei de várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Machucar você. Eu só quero conversar e achar uma solução. Falar? Eu não vou falar nada. Já é tarde demais. É tarde demais. Você tem um defeito, Daniel. Você tem um problema no seu software. Vamos consertar meu você. Meu Deus, será que vai funcionar? Acho que esse papo não vai funcionar. Eu preciso de conserto. Eu funciono muito bem. Eita, mas abri os olhos agora. Não vou deixar que me humilhem outra vez! Jamais! Eu sei que a Amy e você eram apegados.
Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse! Mas eu estava errado! Caraca! Ela é igualzinha aos outros humanos! Daniel, não! Caraca, eu preciso... Não tem saída, Daniel. E agora? Agora ferrou, ele vai matar. Por que você falou sério. Isso? A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende de você! Eu que decido como acaba! Eu morro! Ela morre! Que isso, cacilda, que sinistro, olha. Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero tem que sair daqui agora! Ih, não tem autoridade. Acho que não dariam ouvidos a mim. Tem um cara morto na piscina também. Tem que confiar em mim, Daniel. Tem que confiar nada. Solte a refém e eu prometo que tudo vai acabar bem. Tá. Quero meu caminho livre! Ele quer um caminho livre. E eu quero um carro. O cara quer um carro, agora o cara virou um humano. Cidade, o cara, o robô virou um humano. Vamos negociar. Isso é impossível, Daniel. Deixa a garota ir e prometo que não vão te ferir. Eu não tenho uma arma. Eu não quero morrer. Você não vai morrer, a gente só vai conversar. Isso aí é papo furado. Nada vai acontecer com você, eu te prometo. Com certeza vão apagar o cara. Passei minha vida inteira seguindo ordens. Agora é minha vez de decidir. Caraca, que isso? Eu acho que o meu robô foi pro saco. Já morreu meu robô? Mas salvei a garota. Meu Deus, eu já morri. Mas aí meu personagem morreu. Connor já morreu. Putz, grila. E agora? O que será que rola? Acabou o jogo? Meu Deus. Salvei a garota. Conquistado, ok. E agora? Continuar. Connor saltou pegar a garota, mas eu poderia ter feito outras coisas. Olha só que interessante. Nada de negociação. Bom, galera, esse aí vai ficar o primeiro vídeo assim. O Connor morreu. Eu não sei se na... com outras opções ele iria morrer também. Eu sei que o meu Connor morreu. Então é uma vida, ele morreu. Vamos continuar aqui o jogo, mas vai ficar o próximo vídeo, beleza? Se você gostou desse vídeo, deixa um like aí. Bem maneiro esse jogo. Depois eu vou jogar de novo, tentando outras possibilidades, porque realmente eu gostei que ele morreu. Mas não sei se continua ele depois, ou deveria continuar. Eu não sei, eu tenho que jogar outra vez. Mas por enquanto vamos seguir o jogo todo aqui. E é isso aí. Galera, se você gostou do vídeo, deixa seu like. Tá gostando desse jogo? Pô, deixa três likes, né? E não esquece de se inscrever no canal, me seguir nas redes sociais e etc, etc, etc. Valeu, galera. Obrigado pela sua audiência. Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu, fui!